Ei, oh, vinda de gado, eu vou cantar uma toada que faz cortar coração, lembrando-te um cavalo que sempre foi campeão. Das festas de vaquejadas aqui dessa região, seu dono Wilson Miranda comprou ainda novinho, foi trazido de São Paulo e tratado com carinho, treinado pra puxar boi, aprendeu bem direitinho. Seu nome era desejado por ele ser bem querido. Nas festas que ele corria, nunca existiu perigo. Derrubava o boi na faixa que o bicho dava mugido. Paulo Miranda montava, corria em desejado. Quando entrava na festa, sempre foi bem premiado. Ganhava mote, dinheiro e até carro zerado. O Wilson se orgulhava do seu cavalo alazão, pelo que representava nas corridas de Mourão. Hoje chora de saudades a dor da separação. Cavalo igual desejado, qualquer vaqueiro queria. Muitos tentou lhe comprar, mas o Wilson não vendia, porque seu belo animal só lhe deu muita alegria. Depois de uma vaquejada que houve lá no Pilar, o cavalo adoeceu, foi difícil acreditar que uma cólica tirana a vida ia lhe tirar. Fizeram o que se pôde para o animal não morrer. Não teve medicamento que efeito veio a fazer. Só Deus podia dar jeito de desejado viver. Levaram pra Garanhuns, onde ele foi medicado. Mas quem lhe examinou não viu nenhum resultado. E o Wilson trouxe o cavalo para morrer no cercado. A toada eu vou terminar sentindo em meu coração saudades de desejado, um cavalo campeão das festas de vaquejadas do meu querido sertão. Das festas de vaquejada do meu querido sertão, saudades dele. Os Bois de Gado, canal que valoriza a cultura do vaqueiro nordestino. Inscreva-se e não perca os próximos vídeos.